Oi, amores, sejam muito bem-vindos ao canal Costura e Cia com Mari. Eu sou Maritânia Souza e hoje a gente vai fazer um lindo conjuntinho de moletom infantil, tá? Bom, eu tenho aqui 70 centímetros de tecido, mas dependendo do tamanho da sua criança, você pode pegar 1 metro ou mais, tá bom? Esses tecidos é lá da Totó Malha, que na verdade tem bastante malha lá e tecidos diversificados para fazer peças, inclusive roupas infantil, que é maravilhoso, tá? Tem vários. Esse daqui, ó, moletonzinho. Esse daqui é um plush, tá? Aí tem também esse tecido aqui que é maravilhoso, matalassê. A gente já tá no outono. Então já é hora da gente começar a fabricar as nossas roupinhas de inverno, de outono e inverno, para já começar a vender, né? Então, vou deixar o Instagram da loja aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês estarem acessando e vendo os maravilhosos tecidos que tem lá, tá bom? Então vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou utilizar uma roupinha pronta. Ah, Mari, eu não tenho uma roupinha pronta, eu quero fazer para vender. Então ficam as dicas. Aí você usa uma peça que você tem aí da sua criança para facilitar para você, tá bom? Dá para você fazer e vender muito. Esse conjuntinho de moletom é muito vendável. As pessoas gostam bastante. Eu mesmo já comprei muito. Hoje eu faço, né? E fica mais fácil, mais barato. Mas assim, dá para você fazer e vender muito, muito mesmo. Então vamos lá. A gente vai precisar de uma ribama. Ribama é esse tecido aqui, que ele estica bastante para a gente colocar na gola da nossa blusinha, tá bom? E bom, vamos cortar primeiro a calça e depois a gente corta a nossa blusinha. A gente sempre vai cortar com tecido dobrado para sair já frente e costa ao mesmo tempo. Então acompanhe o passo a passo. Mas antes, se você ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever que temos vídeos novos aqui toda semana. Compartilha com outras pessoas também, isso me ajuda muito, tá? Que Deus te abençoe. Agora vamos à parte da blusinha. A gente vai cortar com o nosso tecido dobrado, porque daí a gente já vai tirar frente e costas, tá? Depois a gente só modifica o decote. O meu tecido aqui ele tá dobrado duas vezes, tá? Justamente para sair a frente e as costas. Aí eu vou posicionar minha blusinha de molde, que é essa blusinha aqui. E eu vou tirar o contorno da minha cava, tá? E vou cortar deixando a margenzinha pequena de costura, porque a gente vai costurar na overlock, ok?
Agora a gente vai à costura. Aqui temos a parte da blusa. Eu deixei uma tira bem comprida para mim poder colocar no decote. Lógico que aqui vai sobrar, mas eu já coloquei no para o decote grande justamente para sobrar, tá? Para não faltar da ribama. Agora, deixa eu ver quanto que eu deixei aqui. Ó, temos 5 centímetros de ribama, tá? Aí, essa parte aqui, esse elástico aqui é pra calça. Isso aqui precisa ter a cintura menos 10%. Ou você vai medir aqui o cozinho da calça, tá? E vai tirar 10% pra você poder encaixar o seu cós. Vamos, então, à costura. É só acompanhar o passo a passo, ok? Aqui é a manga, aqui é a parte da blusa e aqui é a calça. Outra coisa importante, se você não tiver overlock, você pode passar tudo no zigue-zague, tá? E se você não tiver galoneira, você vai passar na agulha dupla, que também dá pra fazer, tá bom?
Bom, como você viu, a gente fechou, né, a calça, as laterais, aqui a parte da frente, a parte das costas e o entrepernas. E encaixamos o elástico. Agora, você vai rebater o seu elástico. Você pode rebater no zigue-zague, na agulha dupla, tá? Que é o mais indicado. E para fazer a barra, você pode rebater na agulha dupla. Ou também você pode fazer na galoneira, se você tiver galoneira, tá? É só você dobrar e fazer a sua barrinha, ok? Aqui na parte da blusa, eu coloquei a costura do meu viés para as costas, para facilitar. Então, como você viu, eu tirei 4 centímetros, eu medi todo o meu viés na gola, no decote, e depois eu tirei 4 centímetros para ele ficar assim, senão ele vai ficar, ó, virando, desbeiçando, sabe? Então, para ficar certinho assim, batidinha, você precisa tirar 4 centímetros do contorno, tá? Deixar ele menor 4 centímetros. Aqui, você vai fazer a bainha na manguinha e na barra. Você pode fazer uma bainha, se for na máquina reta, tudo bem, você pode fazer também, tá? Uma bainha reta e você pode passar uma costurinha aqui. Eu vou passar na galoneira, mas se você não tiver, não tem problema, pode passar na agulha dupla, no zigue-zague, tá? Só fazer uma bainha para dar um acabamento melhor. E aqui você pode passar na agulha dupla ou no zigue-zague, tá? Para dar um acabamento aqui na gola também. Eu vou passar tudo na galoneira. E esse é o resultado da nossa blusinha e da nossa calça, do nosso conjuntinho, né? Bom, esses tecidos é lá da Totó Malhas, como eu já falei. E é só você entrar no Instagram, @totomalhas, que vocês vão encontrar esses maravilhosos tecidos, tá bom? Essa parte aqui de tirar foto, isso aqui, eu vou deixar o link aqui embaixo, tá? Caso você queira. E também o link da agulha dupla. É só você clicar aí onde que tem escrito materiais para costura que você vai encontrar tudo isso. Eu espero que você tenha gostado dessa aula, deixe o seu joinha, isso ajuda muito no engajamento aqui do canal. Que Deus te abençoe, até a próxima aula. Compartilha com outras pessoas, tá bom? Para que outras pessoas também possam aprender a fazer essas lindas pecinhas. Tchau!